pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos no canal. Pessoal, nós estamos aqui nesse local para trazer para vocês mais um vídeo de pescaria bacana aí para vocês, beleza? E aqui, pessoal, é um lugar que é proibido pescar. É uma fazenda, é uma propriedade particular, é uma lagoa. E o dono do lugar aqui, o proprietário, ele é inscrito no canal da gente, assiste o vídeo e ligou pra gente, pediu pra gente vir cá fazer um vídeo aqui. E nós estamos aqui pra tentar tirar uns peixes bacana pra vocês, né, meu bem? Sim. Tentar tirar aí umas traíras, né? Legal, diz ele, muito legal. Diz ele que aqui tem traíra, né? Tilápia. Tem traíra. Dizendo ele que até o peixe cobra, que a gente fala peixe cobra aqui, peixe espada, diz ele que tem aqui também. Então, vamos embora pra pesca, meu bem. O povo quer ver peixe, né? Vamos embora pra pesca! É isso aí. É coisa boa! Então, pessoal, acompanha aí que pulando tá. Vamos ver se nós mostramos pra vocês aí uns peixinhos bacanas, beleza, pessoal? Acompanha aí, hein? Não repara, pessoal, porque tá ventando bastante. Aí vai dar um ruído aí no vídeo. Mas vamos lá, vamos tentar tirar os peixes bacanas pra mostrar pra vocês aí. Beleza? É isso aí, pessoal. Acompanha aí. Acompanha a gente, hein? Show de bola, hein? Como diz o nosso amigo Altair Pesca, tá ventando bastante, pessoal. É, atrapalha um pouco, mas vamos ver. Olha lá, já tá puxando meu anzol. Chegou. Acorde, Marcelo. Ah, você deixou escapulir. Perdeu um puxão grande aqui, pessoal. Olha, é uma bitela de uma traíra. Fui pegar o outro anzol ali, ó. É traíra. Show de bola, que puxão, hein? Também foi traíra, meu. Tá bom. É bom sinal. Sinal porque... É, meu Deus. Envia peixe para nós pegar. É, isso aí. A tua, lá, a tua palavra disse. Olha lá. É, Deus. Falando, obrigado, aí. Senhor. Obrigado, você meu foi Deus. Falando aí. O Senhor disse. O que pediu de areia. Está pedindo peixe, Senhor. O Senhor já enviou peixe. Aí, ó. Graças a Deus. A minha, minha esposa foi falando aí, ó. O nosso Deus, ele... Minha esposa foi pedindo a Deus, pessoal, para mandar o peixe aí, ó. Glória a Deus, aleluia. Olha o peixe aí, pessoal. Deus, bom, maravilhoso. E garrou, aí, ó. Olha o africano bonito aí, pessoal, ó. Muito bonito. Ó, show de bola, hein? Obrigado, Senhor. Tá vendo, meu bem? Você foi pedindo e Deus enviou. Vendo? Ei, glória a Deus, hein? Deus ouve e atende, ele confirma. Confirma. Nada não, pessoal, mas o nosso Deus é misericordioso. Ele faz pela misericórdia que ele tem. E a bondade e o poder, que é grande. Sinal com o peixe está. Chegou chegando. Olha o tamanho. Olha o africano, pessoal. Chegou chegando, pessoal. Olha aqui, pessoal. Cheguei gostoso. Olha aqui, pessoal. Opa, eu caindo. Que isso? Olha aqui, pessoal. Cheguei gostoso, pessoal. Olha o tamanho, pessoal. Olha o tamanho desse bagre africano. Show de bola, meu lindo. Bem. Lindo. Ele puxou, pediu umas três vezes, mas eu peguei que ele. Que pitelo. Eu consegui pegar. Deixa eu tirar ele aqui, pessoal. Escapuliu umas três vezes. Rapaz, show de bola. Mas eu consegui. Segura aí, vai, pode você, pôr. Falei com você que é só um anzol pequeno, mas dá pra pegar, você vê? Rapaz, anzol pequeno, que luxo. Pessoal, mas aqui, ó. Olha o tamanho do anzol, ó. Show pequeno, de bola. Pequeno, ó, mas eu consegui pegar.
Você vê, Marcelo? É coisa boa, hein? Luxo de vaga. O que você perdeu ali, eu traíra. Olha lá, tá puxando. Tá puxando o seu. Ô, meu bem, você vai laçar a mão, a perna aí, ó. Cuidado. Tá puxando lá, meu bem. Você vai perder. Aí, pessoal, ó. Lindo, viu, pessoal, ó. Show de bola. Peguei aqui agora. Bota ela aqui. Coisa boa, hein? Aí dá pra fazer um frito sarado. É, coisa boa. Isso aí. Ó, oh, tá puxando aqui. Tá puxando, tá puxando, tá puxando. Perdeu de novo. É, Marcelo. E é africano também. Cadê o pedaço da coisa? Tá aqui. Traz a isca pra cá, meu bem, pôr na sombra. Tem que ser na sombra, porque o sol tá quente demais. Pessoal, hoje aqui tá quente. Pensa em quente. Hoje tá igual uma sauna. Uma sauna bem acesa, pessoal. Hoje tá calor com porra. Uma sauna bem acesa. Aqui hoje tá. Viu, pessoal? Tá quente demais. Ventando muito, pessoal. Ventando muito. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando, pessoal. É coisa boa. Caboche. Peguei, ué. Peguei caboche, pessoal. Deixa eu ver. Ó, olha o tamanho desse caboche. Ele é lindo demais, gente. Ó. Deixa eu ver. Coisa linda. Olha só. Olha aí, pessoal. É, pessoal. Ó. Peguei esse caboche. É o maior que nós peguei já pegamos até hoje. Caboche. Eita! Peguei um caboche! Que luxo, meu bem! Uhul. Tá de olho lá, ó. Peguei, peguei! Calma, bichinho! Quer que eu tiro? Pode olhar seu anzol lá, eu olho aqui. Ah lá, tá puxando, não? Tá não. Pode olhar lá. Toma. Peguei! Show de bola, hein? É, coisa boa! Muito bom, pessoal! E tá saindo os peixes sarados, pessoal. Os peixes saudáveis aqui nesse lugar. Peixe bonito, hein? E os peixes é bonito, saudável. Peguei. Chegou chegando, peguei, pessoal. Peguei. Chegou chegando. Vem cá, bichinho. Chegou chegando. Chegou chegando. Vem cá. Aê, que Marcelo. Ó. Aí. Ó. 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 Ó o africano, pessoal. Ó. Ó. Aí, pessoal. Aí, ó. Pessoal, ó. Saiu no murinete, ó. Marcelo, pegou mesmo, ué. Aí, ó. Aí, ó. O capim aqui tava caindo. Aí, segura aqui mais. Aí, ó. É, pessoal. No murinete, pessoal. Pegou. Aí, ó. Pegou um bagre africano. Show de bola, hein? Marcelo. É, Marcelo. No murinete. Lindo, né? Lindo bagre, olha. Olha, calma, você bichinho. Vê. Mostra o pessoal, meu bem. Calma, deixa eu tirar ele aqui. Ô, oh, meu Deus. Tirei ele aqui, que aqui tá o espinel, tá perigoso. É perigoso esse ferrão dele aí. Ei, pessoal, o Marcelo pegou um peixe. Aí, pessoal, ó. Ei. Ai, mostra aí, tá até fazendo cocô. Aí, tá cagando, aí, pessoal. Tá fazendo cocô aí, ó. Ei, meu Deus do céu. Isso é que eu chamo de cagar ao vivo. Show de bola, ei, pessoal. Marcelo. Vai lá, meu bem, tira mais pra nós lá. Chegou chegando, pessoal. Peguei. Chegou chegando, chegou peguei chegando. Aí, Marcelo. Bichinho. Pegou. Pegou um caboche. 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 Cabojinho bonito. Isso aí, ó. Mais aí, um no murinete. Puliu o meu anzol também. É, coisa boa.
Aí, pessoal, ó. Aí, pessoal. Ó. Marcelo pegou um caboge. Ó o caboge aí, pessoal. Ei, coisa boa. Luxo, hein? Tem bom, hein? Calma, bichinho. Que calma. Aqui, rapaz. É caboge. Calma. A lagoinha tá cheia de peixe, pessoal. É coisa boa, hein? Ah, nem comeu aí. Show de bola, hein? Isso aí, Marcelo. Ó, mais um caboge. Pegou. Olha, eu caindo. Cuidado. Cuidado, você cai. É vaca, não. Tomar um cafezinho, pessoal. Sim. Vamos tomar um café aí? Um cafezinho. Ô garimpeiro praiano, não é na caneca do besouro não, mas é café. É, besouro, eu quero uma caneca, hein? Eu quero uma caneca, besouro. A sua caneca é bonita, homem. Que é isso, meu bem? Marcelo, oi! Peguei o peixe! Eu peguei aqui também! Cabichinho! Peguei, pessoal! Aí, ó! Tomba morro! A minha esposa foi ali embaixo e pegou, pessoal! Olha lá! Olha lá, pessoal! Aí, ó! Eu peguei aqui, ó! Aí, ó! Assim de nada! Não que eu joguei o anzol! Olha lá o tamanho do africano que a minha esposa pegou, pessoal! Passa de cá pra mostrar o pessoal, meu bem. Um pocinho de nada. Deixa eu mudar a câmera aqui pra eles verem. Tá secando o poço ali, pessoal. Tá secando ali. Ó, meu bem. Olha ali, pessoal. Tá secando o poço ali, pessoal. Fui lá, joguei o tamanho do africano, pessoal. Olha aqui o tamanho. Olha aqui, pessoal. E eu peguei um caboge, ó. Tá secando ali, um pocinho de nada. Show de bola, pessoal. Acompanha aí. Aqui, não, que eu joguei o anzol. Ó, pra você ver. Vou mostrar pra vocês o pocinho que a minha esposa pegou esse africano, hein. Bichinho tá até bufando aqui. Acompanha, nós vamos tirar aqui e já vou mostrar vocês lá o poço. Peguei um bagre. Uhul. Opa, soltou, pega ele. Caiu. Solta a vara. Solta a vara. Peguei. Aqui. Ó. Aqui, pessoal. Aí, pessoal, ó. Tô caindo. Tô caindo, pessoal. O que é que tô? Aí, pessoal, ó. Tem uma, como é que fala? Um barranco aqui, embaixo aqui. Ah, doideira. Aí nós tá doido também, tá calorão, solão. Bonito africano, hein? Olha o betelão do bicho, ó. E eu peguei mais um coisa caboge. Boa, mas tá... Ui! Ui! Pessoal, nós vamos tirar aqui. É, pessoal, ó. E eu vou mostrar lindo, vocês, né? Aí. O poço que a minha esposa pegou esse africano, hein? É pequenininho, tá secando. É, acompanha aí. Tá secando. Olha aí, pessoal. Olha o pocinho que a minha esposa pegou aquele africano, ó. Olha só pra você ver, ó. Tá secando, ó. Aí, ó. E já vai pegar mais, hein? Vou virar a câmera aqui e pôr no tripé agora. Pera aí, pessoal. Olha lá, lá. Acompanha aí, pessoal, ó. Põe isso, você vai ver pegar, porque tem peixe aqui, né? O pocinho tá secando. Tá secando aqui, pessoal, ó. Mas nesse lugar aqui, pessoal, ó, secando. Tá, não tá um palmo d'água. Minha esposa pegou o bagre africano. Grande, né? Minha vaquinha, ela vai beber água. É, vamos voltar pra lá. Pera aí. Olha lá. Chegou chegando, pessoal. Cheguei. Chegou chegando. Ah, acabou. É, coisa boa. Aê, Marcelo. Aí, pegou ó. O caboge. Ah. Pegou o caboge, pessoal. Pegou sem eu ver, pessoal. Pegou. É isso aí, ó. Marcelo. Pegou sem eu ver, ó. Pegou sem ver, né? Deu um puxão. É coisa boa. Bichinho dá um puxão, parece uma baleia. É coisa boa, hein? Tamanho de um golfinho. Olha o tamanho dele. Puxa igual um golfinho, hein? Grandão. É muito lindinho ele. É beijinho, mas pode tocar aí. Chegou chegando. Chegou chegando. Lasqueira. Opa, eu caí. Coisa boa, peguei de novo. Capim no meu pé. Peguei, pessoal, ó. Peguei. Aí, ó, mostra o pessoal. É, coisa boa. Aqui, chapoca. Olha o tamanho, pessoal. Chapocão. Que
modelo? Desse tambo amor. É, coisa boa. Uhul! Eita, é, coisa boa. Peguei aqui agora, pessoal. Ó. É trem bom, hein? É, coisa boa. Traz aí. É, coisa. Puxa com uma força, mais uma força. Você viu? Ui! Parece que eu caí. Segura. Tá escorregando aqui, pessoal, que tem um capim seco nesse chão aqui. Dai. Tá parecendo a cera que passou aqui, hein? Dai, deixa eu tirar. Parece cera. Bonito, hein? Tá escorregando. É, coisa boa. Tem bom, hein? Pegou só no bigode. Meu filho, pegou. Só no bigode. Quase que escapou. Quase que escapou. Quase que escapuliu ainda. Pegou na beiradinha da boca. Trem bom, hein? É coisa boa. É, parece que eu caí embaixo. Ai, ai. Pessoal, é o seguinte. Nós vamos numa outra lagoa que tá indo ali. Acompanha aí, hein? Consigo agarrar, vem peixe? Vem, né? Já chegou. Chegou. Ó, ó. Puxou? Olha lá, tá puxando. Puxa, lá. Puxa. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando. Segura aqui. Chegou. Chegou chegando, chegou chegando. Eu foi peguei. Ah, parou aí, você não... Puxa. Peguei. Olha lá. Aqui vem o peixe espada. Falou. Peixe espada, pessoal. Peixe espada, pessoal, ó. Aí, caiu, pessoal. Caiu. É trimbão. Olha aí, pessoal. Aí, pessoal. Peguei um peixe espada. Peixe espada, pessoal. Peguei um peixe espada. Deixa eu mostrar aí direito. Peguei um peixe espada, pessoal. É coisa boa. Aqui, pessoal, ó. Trimbão, hein? Peixe espada, pessoal, peguei ó. Peguei aqui agora, pessoal. Peixe que espada. Peixe bonito, pessoal, olha. Aí, é peixe cobra, luxo. É peixe espada. Aqui no nosso lugar. Parabéns, meu bem. Obrigado, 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 obrigado. Aqui no nosso lugar, pessoal, a gente chama ele peixe cobra. Mas tem lugar que fala peixe espada. Né, Marcelo? Aham. Uhum. Bem bom, hein? Coisa boa. Aí sim, hein? Doideira que nós arruma, pessoal. Mas nós vamos ficar pegando, hein? Tava pegando. É, coisa boa, hein? Acompanha aí, pessoal. Deixa eu jogar meu anzol na água também. Que ui, pode ficar aí também. Tem bom, hein? E puxou numa força, ficou quase que era um peixão grande mesmo. Achei que era até traíra, Marcelo. Peguei! Chegou chegando, chegou chegando. Traíra, né não? Africano. Africano. Ah. Achei que era traíra, menina. Peguei! Chegou chegando aí, pessoal. Meu esposo pegou um peixe. É coisa boa. Olha, ó, chegou mais um aqui. É, ali. Que isso? Dublé? Hã? Tá chegando mesmo aí, ó. Aí, aí, aí. Aí, Marcelo. É, pessoal. Aí. Meu esposo pegou um bagre africano. Ê, coisa boa. Ó, o meu também puxou. Um bichinho. Tá puxando também ali. Também puxou. Ó. Meu também tá puxando aqui. Olha lá, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Agora você não sabe se acorde lá, se vem mostrar o pessoal. Ah, meu Deus do céu. Tá. Aí, pessoal. Ah. Meu esposo pegou um peixe e eu tô pegando também. Ah, perdeu? Ah, perdeu. Aí, pessoal, ó. Olha o africano aí, ó. Ah, meu esposo pegou um peixe. Show de bola. É, tem bom, hein? E tá puxando mais lá, ó. É isso aí, pessoal, ó. Muito bom. Puxou aqui, minha mãe deu um puxão. Chegando um bonitão aqui. Chegou chegando. Chegou chegando, pessoal. Olha que tomba morro bonito. Chegou chegando. Ei, Marcelo, tomba morro bonito. Isso aí, Marcelo. Olha aqui. Isso aí, Marcelo, até amarelo. Olha que tomba morro coisa bonito. Boa, hein? Isso aí, Marcelo. Aqui, pessoal. Pegou um tomba-morro. É, coisa olha que tomba-morro bonito, pessoal. Aí, pessoal, ó. Vermelhão. Ó. Ó. Olha pra você ver, é diferente, ó. Deixa eu ver, meu filho. Amarelão, hein? Olha, daí tem qualidade. Olha pra você diferente. Ver que bonito. Amarelo. Que lindo, amarelão, pessoal, olha, ó. Você show lindo, de bola. Lindo. Cadê o negócio? Coisa boa, hein? Olha cadê? Que puxa você vê. Aí. É, nossa, show de bola. É. Meu Deus.
aí você só corre aí. Vou ali, pessoal, dar uma olhada ali. Parece que tem outro poço ali. Olha lá, a Maria pegou uma perereca no anzol. Oh, tadinha, só pulando pra lá, Maria. Olha lá, o que é que tá puxando? Tadinha, volta. Volta. Pessoal, eu peguei uma perereca aqui no anzol. Nós estamos achando que é peixe. Achando que é peixe. Nós estamos achando que é peixe, pessoal. A Maria pegou uma perereca no anzol. Tá puxando. Tadinha. Essa é boa. Volta. Hum? Volta, né? Volta, é lógico, ela correu pra lá ali. Gente, não pode sair daqui. Nós vamos sair daqui, não, pessoal. Você vai gravar, né? Você vai gravar. Pessoal, nós voltamos pro mesmo lugar onde nós estávamos. Lá, naquele lugar lá, deu aqueles peixinhos. Mas estava muito cisco, agarrando um anzol. Vamos ver se aqui vai render mais alguma coisa. Ei, pessoal, tô até sentado aqui no chão. Epa! Poderoso é tu! É, meu bem, o sol escondeu atrás do morro, hein? É, Marcelo, já tá começando a querer escurecer, né? Vambora? Vão. Então vão, então. Então vão embora, tá na hora, né? É. Coisa boa, hein? Uhum. Vamos embora para casa. Coisa boa, hein? Ai, ai, escorreguei ali no barranco, pessoal. É, pessoal. Coisa boa, hein? É, trem bom, hein? Nós vamos parando por aqui, pessoal. É, porque... Aí, graças a Deus também, né? Nossa, Deus, hoje já teve... Não deu traíra. Sol quente. Mas graças a Deus. Nó. Deu um vidinho de pesca bacana. Meu Deus. Tiramos aí uns africanos. Tomba morro. É. E a minha esposa pegou... Pegou um... É um peixe cobra, né? Pegou um peixe cobra. Peixe espada. É. É. É isso aí, pessoal. Muito lindo. Então, ó... Eu espero que vocês gostaram desse vídeo. Eu gostei da pesca, meu bem. Eu gostei demais. Show de bola. Mas o sol, ó. O sol tava quente, mas mesmo assim eu gostei. É, coisa boa. Tá, o sol já tá indo embora, pessoal. É bom demais, pessoal. E aqui nós estamos num canto aqui. A gente sair num recanto como esse. É, nós estamos num canto aqui bem longe. Aqui é um recanto, né? É. Lindo. Bem longe de onde está a nossa moto. Pessoal, aqui não tem nenhum habitante. Só eu e o Marcelo. Primeiro Deus e eu e o Marcelo. Um cantinho bom. Ninguém. Tem não, aqui? Tem habitante sim, tem uma caixa marimbonda ali. Mas tá no recanto, pessoal, tá longe de vizinho, hein? É, aqui, graças a Deus, tá longe, né, da onde tá a moto da gente. É. Então a gente vai parar aqui, porque daqui lá é um chãozinho bacana e pra daqui pra ali escurece com nós aqui. É bem longinho pra chegar. Então, pessoal, ó, espero que vocês gostaram desse vídeo. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, ativa aí o sininho no cantinho aí, para receber as notificações, deixa o seu comentário. Se possível, compartilha aí os vídeos da gente para dar aquela força. É, pessoal, ajuda a gente. É isso aí. Porque nós sorteamos aí a motinha em agradecimento aos 500 inscritos. Agora a meta, pessoal, é 1K. E eu conto com o apoio de vocês aí para a gente poder bater esse K aí. Aí a gente vai fazer um sorteio melhor, beleza, pessoal? Então, é isso aí. Vamos embora, né, meu bem? Vamos embora para casa. Pessoal, um abração para todos vocês que acompanham aí o canal da gente. Isso aí. Um abração para todos que estão nos acompanhando. Todo mundo com Deus. E fica com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fica com Deus. Lembrando, terça-feira, a partir das 7:30 da noite. É isso aí. Live bacana para vocês aí. Contamos com vocês. Beleza? Pessoal. Primeiro Deus e vocês. Tá? Valeu! Abraço, abraço. É coisa boa. Tchau, pessoal. O trem bom, hein? Tchau. Oh, Deus.